Boa tarde, pessoal! Espaço Unisanta está no ar. O programa produzido pelos alunos de jornalismo da Unisanta é feito especialmente para você. Então, aproveita e assiste aí porque vai ter muita coisa boa. E o prêmio vai para Espaço Unisanta. O programa recebeu menção honrosa no concurso Imã Dolores. Dormir. Uma das coisas mais importantes e gostosas. Saiba como um aplicativo pode fazer o seu sono ficar ainda melhor. Literatura. O escritor Pedro Bandeira está no Cá Entre Nós de hoje. Alunas da Unisanta conquistaram as melhores colocações no prêmio Irmã Dolores e o nosso programa também trouxe uma estatueta. A cerimônia de entrega do prêmio foi no consistório da Santa Casa de Santos, com a presença do prefeito e do bispo diocesano. Foram homenageadas pessoas da comunidade e da imprensa local, que concorreram em três categorias. A estudante Alexandra Isaac, no terceiro ano de jornalismo da Unisanta, venceu na categoria universitária, com uma matéria sobre o Dia das Crianças no Montserrat, publicada no jornal universitário Primeiro Texto. Ah, é um reconhecimento, é um incentivo para perseverar na futura carreira, então eu acho que é uma coisa muito legal, muito gratificante. O programa Espaço Unisanta, no ar há 9 anos, foi escolhido para receber a estatueta pela matéria sobre o projeto Cabelegria. A reportagem, feita pela estudante Roberta Caprilli, mostrou a iniciativa de um grupo de mulheres em ajudar os pacientes de câncer. Elas produzem e desenvolvem as perucas de graça. O projeto continua um sucesso e já tem até um site oficial. No Facebook, são mais de 180 mil curtidas. Eu vi muita gente cortando cabelo, colocando nas redes sociais. Muita gente se mobilizando por causa desse projeto Cabelegria, justamente para ajudar o próximo. E uma conhecida minha tinha tias que tinha câncer e por isso também se mobilizou. Então, acho que mostrar para o público o quanto as pessoas estavam se mobilizando também faria outras pessoas se mobilizarem. Então, acho que isso era bem legal. É um projeto muito bonito, muito legal, e a gente quis contar essa história. Então ela fez a reportagem e depois eu editei e essa matéria foi para o ar dentro do programa Espaço Unisanta. O prêmio foi criado em 2013 e faz parte do programa Heróis da Comunidade. O prêmio Irmã Dolores leva o nome da Irmã Dolores, que é uma figura muito representativa aqui na Baixada Santista, especificamente em São Vicente, no Quarentenário, mas também em Santos pelo seu trabalho metropolitano. Ela foi uma grande entusiasta, né, da Pastoral da Criança, que até hoje faz o combate à mortalidade infantil, contribui com a redução dos índices de mortalidade infantil e, obviamente, também toda a sua figura com relação à população mais vulnerável. Esse foi o trabalho e a dedicação da sua vida para a comunidade aqui da Baixada. Estou aqui, vive criando ideias, histórias, aventuras, brincadeiras, seriedades para as pessoas, desde a primeira cartilha até o primeiro salto alto ou a primeira barba. Estou feliz, já estou com 72 anos, feliz de há muitos anos ter conseguido convencer muita gente que é gostoso ler, que é divertido viajar em aventuras e na literatura. Mas vamos saber por que eu cheguei aí. Bom, fazendo um retrospecto de trás para frente, eu sou um escritor, mas antes eu já vivia de escrever, porque eu era jornalista. E eu era jornalista porque desde dos cursos fundamentais sempre me interessei, me saía bem em redação e aprendi a escrever bem, por isso pude entrar no jornalismo. Mas por que isso aconteceu? Porque eu preenchia meus tempos lendo, eu sou produto do livro.
Eu não tive pai, meu pai morreu, eu estava ainda na barriga da minha mãe. Minha mãe era uma bela senhora, me contava muita história, mas tinha muito pouca cultura. Então, eu era um menino meio solitário, tinha mais dois irmãos, mas bem mais velhos do que eu. E eu preenchia meu tempo lendo. Não lendo para estudar, não lendo para ficar inteligente, mas lendo para me divertir, para preencher meus tempos. Lendo gibi, lendo tudo que estava pela minha frente. Tinha pouca literatura feita no Brasil. Você, quando ia aos livros, lia Monteiro Lobato e aí você ia ler traduções. Você ia ler o Anderson traduzido, o Green traduzido, aí logo as aventuras que o Mark Twain fazia lá no século XIX, no Mississippi, com Tom Sawyer, Huckleberry Finn, ou também que o escocês Robert Louis Stevenson fazia com sua Ilha do Tesouro, Piratas e tatá, e que o Rafael Sabatini fazia da Revolução Francesa, aqueles espadachins, aquela coisa toda. E isso era a minha televisão, era o meu passatempo. Chegava da escola, não era para fazer, ficava lendo. Gibis todos os que eu pudesse e livros todos os que eu conseguisse. Isso fez com que eu conseguisse dominar bem a minha própria língua, sem saber. Sem saber, eu estava dominando minha língua, aumentando meu universo vocabular e chegando ao ponto de poder trabalhar usando para me sustentar a língua portuguesa. Então logo fui, logo desde muito jovem, comecei a trabalhar em jornal e não parei mais, jornais, revistas, textos, redação, papapá. E meio tardiamente comecei a escrever pequenas histórias para crianças. Mais tardiamente ainda, publiquei o primeiro livro, nem sei se ele está aqui, acho que não está, O Dinossauro que Fazia Uau, e não parei mais. Já agora são 32 anos do meu primeiro livro e vamos continuar. Quando eu comecei no jornalismo, veio a ditadura militar. E junto à ditadura militar veio uma das coisas mais horrendas de uma ditadura, que é a censura. A censura vitimou o teatro que eu gostava de fazer e principalmente a imprensa. Eles começaram a aparecer na editora em que eu trabalhava encomendas de pequenas historinhas para revistas de banca. Agora, eu não pensava, eu fazia aquilo para ganhar um dinheirinho. Não, eu escrevia o que me mandavam escrever. Às vezes era uma história assim, olha, nós temos a ilustração dos três patinhos do Pato Donald e do João Bafo de Onça e você tem que fazer uma história de 50 linhas. Eu ia na máquina de escrever, na época, máquina de escrever, e fazia tal historinha. Mas só para ganhar aquele dinheirinho, não passava pela minha cabeça que viria a viver de escrever. Eu vivia de escrever, sim, mas vivia de escrever para publicações de banca, não para livro. Eu escrevia textinhos, continhos de brincadeira em casa, desde jovem, mas não tinha ideia de um dia fazer um livro. Felizmente, em 82, uma grande amiga santista, também a maior especialista em literatura do Brasil, a Marisa Lajolo, ela acompanhava minhas historinhas e tal. Falei, Pedro, por que você não escreve um livro? Falei, hã? Livro? Livro, aquelas coisas retangulares, cheias de... É um livro. Falei, boa ideia. Aí peguei uma das minhas historinhas curtas, que era O Dinossauro que Fazia Uau, ampliei-a e esse livro existe até hoje. Ele já tem 32 anos de idade. Agora tá bonito, colorido, tá uma beleza. Os dados são tão bacanas. Tem contato até de tratar a gente como consultor sentimental. Tive uma menina escrever assim, sabe, Pedro, eu gosto muito do Carlinhos lá da escola, mas ele nem liga para mim, o que é que eu faço? Aí o que você responde? Às vezes coisas terríveis como, Pedro, meu pai me bate muito, o que é que eu faço? Tá? Carta de prisioneiro, de prisão de segurança máxima, você recebe. Uma carta de uma menina que começou a escrever para mim muito novinha, continuou escrevendo. Hoje ela é promotora de justiça. Até que ela começou a falar de um namoro que ela tinha, falar do amor, até que ela me escreveu dizendo que teve a primeira relação sexual.
hotéis. E a mais impressionante, outro dia eu recebi um e-mail de uma leitora que cursou direito, depois prestou concurso, virou juíza. E me disse: Pedro, cada vez que eu pego um processo muito complicado, eu penso, o que é que um cara faria numa hora dessa? Aí essa é a glória, né? Se você é daqueles que deitam na cama e começam a pensar em várias coisas sem conseguir dormir, seus problemas acabaram. E nós separamos um aplicativo que promete melhorar o seu sono. Sleep Genius é o aplicativo número 1 para quem quer uma boa noite de sono. Surgiu a partir de uma pesquisa da NASA para fazer os astronautas dormirem. A proposta é interessante e tem base científica. A intenção é que você ouça músicas que induzam o sono. As melodias são agradáveis e relaxantes. Existem outros aplicativos com a mesma função, mas geralmente eles têm apenas sons da natureza, da chuva. Esse promete outras opções de relaxamento e não acaba por aí. Além de melhorar o sono, a ferramenta te ajuda a acordar sem sustos. Oferece também um alarme perfeito. Ao contrário dos comuns, o som dos Sleep Genius é calmo e gentil com você, que tem dificuldade para sair da cama. A intenção é que seu dia comece bem melhor. O aplicativo, criado para Android e iOS, é grátis para quem quiser apenas uma melodia. Mas você pode baixar mais músicas e pagar R$ 25 por isso. Agora, faça sua opção e tenha uma boa noite de sono. Por hoje é só. Quer saber mais sobre o Pedro Bandeira? É só assistir a segunda parte da entrevista aqui no Espaço Unisanta, amanhã, à 1 da tarde. Eu fui!